os jurados. Vou pôr os jurados aí de cabeça quente. O Caleb tá desfilando de Chaves, olha. Olha o Caleb de Chaves, olha. Agora todo mundo de frente com os jurados. Vamos virar de frente com os jurados. É isso aí, olha só que bonito. Vamos aguardar o posicionamento dos jurados. O Mirelli tá lá, gente, ó. Já chegaram à decisão? Caleb! Ô, Caleb! Lembrando aí, o casal ganhador vão ganhar aí premiação de R$100. R$50 em brinde na loja na mercearia Timorosa e R$50. A fogueira! Foi rápido, foi bacana. E uma salva de palmas para Caravelas, uma salva de palmas nessa festa do chuva, deu tudo certo. Festa Raiada do Parque Caravelas!